E olha só, gente, depois de 30 anos de abandono, a população de Penápolis tem esperança de que a estação ferroviária da cidade passe por uma reforma. O governo do estado aprovou um projeto aí de R$ 1 milhão para obras nesse local. Agora, só depende da prefeitura colocar em prática. Nos caminhos da estrada de ferro, o abandono. Estamos em Penápolis, no Noroeste Paulista. A estação ferroviária foi inaugurada em 1908, bem no centro da cidade. Quem mora ao lado dela há mais de 30 anos, como seu Lorival, lembra exatamente como o espaço era bem cuidado. Hoje, o sentimento é de decepção. Cada vez pior, né? O sentimento é grande, né? Cada vez pior. É triste, é. Vixe. Com o fim da circulação dos trens de passageiros, a estação foi esquecida no tempo. Hoje, os comerciantes que ainda tentam ganhar a vida por aqui têm que conviver com o mato alto, as pichações e o lixo. A gente fica preocupado porque aí também dorme os andarinos, às vezes até mexe aqui nas coisas da gente. Então a gente se preocupa com isso, né? A gente trabalha aqui na área de venda, a gente fica triste porque às vezes o povo vai embora, a gente fica sozinha, a gente fica um pouquinho com medo. As pessoas jogam lixo e aparecem animais peçonhentos, cobras, até escorpião já apareceu aqui. Atualmente só os trens de carga passam por aqui. Há 37 anos, o Pedro tem uma loja de ração bem em frente à linha do trem. Ele também mora na região e o medo é constante. Sendo invadido por andarinos, né? A estrada de ferro virou moradia de andarinos. Então é terrível você passar ali e ver um local que foi tão frequentado, tão usado, tanta gente desfrutou, hoje sendo abandonado no centro da cidade. Só que essa situação de abandono pode estar perto do fim. É que o governo do estado de São Paulo aprovou um projeto de reforma para a estação ferroviária que vai abrigar o Centro de Integração da Cidadania. Um investimento de R$ 1 milhão que agora só depende da prefeitura. Esse espaço vai ser totalmente remodelado e ele vai abrigar vários órgãos, como o nome diz, né, de defesa da cidadania. Então o cidadão vai poder voltar a usar o prédio, onde a gente pretende pôr o PROCON, né, o posto de atendimento do trabalhador, algumas secretarias da prefeitura também serão instaladas no local, exposições temáticas, né, dos artesãos do município, vai ter um espaço até para a história da ferrovia. A expectativa da prefeitura é de que a verba seja liberada ainda neste ano, mas não há prazo para o início das obras. Eu não tenho exatamente a data, mas eu imagino que esse ano ainda vai haver a liberação da verba, para que a gente possa fazer o processo licitatório das obras. Quem mora ou trabalha por aqui não perde a esperança de que a antiga estação ferroviária volte a ter vida. Nós temos que conservar o que é histórico. A cidade cresceu em volta da estrada de ferro. Nós devemos a ferrovia. É uma pena, né? Tantos países do mundo investindo pesado aí no transporte por trilhos, nas ferrovias, não só o transporte de cargas, como também o de passageiros, e a gente vai na contramão. Mas já que é um caminho sem volta, né? Então, pelo menos que você, que o poder público restaure, né? E traga mais dignidade para os locais ao redor dessas estações que estão abandonadas. Esse é um exemplo, tem tantas outras espalhadas aí pelo nosso estado de São Paulo que precisam de atenção. E esse é um dos caminhos, né? Cidades têm transformado estações em terminais de ônibus, outras cidades acabam apostando em atendimento à população, como vai ser o caso de Penápolis, como Prudente já fez, enfim. Alternativas para trazer mais conforto e pelo menos para deixar a região menos degradada.